paixão. Tantas vezes já nem conto, foi tão lindo e vai depois. Ilusão. Quando vives com a pessoa, dás por ela que não é amor. E no fim acaba sempre por separar os corações. Sofrimento vai depois. Loucura. E por vezes não pensamos com a dor, nem caminhamos. Até parece que o mundo parou. Para ti o que é amor? Uma história que não tem dor, que começa loucamente e acaba de repente. Todos pensam que é assim, mas depois chegou o fim. Só o tempo faz questão e começa a nova paixão. Para ti o que é amor? Uma história que não tem dor, que começa loucamente e acaba de repente. Todos pensam que é assim, mas depois chegou o fim. Só o tempo faz questão e começa a nova paixão. La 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 la.